Olá pessoas, bem-vindas a mais um vídeo. E o tema do vídeo de hoje é empatia. E muita gente não sabe o que é empatia. A empatia é uma capacidade psicológica que nós temos que desenvolver de maneira a poder sentir o que a outra pessoa está a sentir numa determinada situação. É compreender sentimentos, emoções, é colocar-se mesmo no lugar de outra pessoa. Quer tu concordes o que ela está a sentir, o que é que ela está a passar, quer não. Infelizmente nós não nascemos empáticos, porque senão o mundo seria um lugar muito melhor. Isso é uma coisa que tem que ser ensinada e aprendida ao longo da nossa vida. Para tu seres empático, tu tens que ser capaz de te sentires confortável em situações que são completamente desconfortáveis. Nem todas, mas pronto, algumas, não é? E mais ainda, tens que ser muito forte e corajoso para conseguir pôr os sentimentos da outra pessoa acima dos teus. Se estás mal, tu esqueces que estás mal e vais ajudar outra pessoa. Tu pões os teus problemas de lado e focas no problema da pessoa. O facto de sermos bons amigos, o facto de sermos bons ouvintes, não quer dizer que sejamos pessoas empáticas. Eu, por exemplo, sou muito boa ouvinte, sou boa amiga, espero eu, mas eu não me considero uma pessoa empática. Se calhar alguns amigos ainda vão discordar comigo, como já aconteceu, mas já vão perceber porquê que eu não me considero uma pessoa empática. Vou agora dar-vos 5 exemplos de reações que as pessoas têm, que apesar de nós sabermos que elas estão lá, que elas estão a ouvir-nos, não é bem empatia. Alguns acho que é claro que não é, mas outros, se calhar até estamos a pensar, ok, ela está mesmo só a ajudar, mas não é exatamente empatia. Não quer dizer que não seja empatia de todo, mas não é 100% empatia. Há um tipo de reação, um tipo de pessoa que é a desvalorizadora. Não é por mal, mas tu contas um problema a essa pessoa e essa pessoa reage a desvalorizar um bocadinho o teu problema. Não a dizer, tipo, isso não é nada, mas é naquela de pôr-te para cima. Tu dizes que estás com um problema no trabalho e a pessoa diz, oh, isso de certeza que não é nada. E depois enumera imensas coisas, porque é que não podes ter esse problema. Percebe? Ela desvaloriza um bocado o que é que tu estás a sentir, mas depois tenta fazer-te sentir melhor com outros exemplos. A positiva. Eu depois de fazer assim uma pequena introspeção na minha vida, eu percebi que tenho esse tipo de pessoa presente na minha vida. E é bué irritante. É aquela pessoa que é positiva porque tu contas um problema, mas ela consegue tirar a parte boa do teu problema. Ou seja, estás chateada por causa de uma coisa do trabalho, essa pessoa se calhar responde-te, mas ao menos tens trabalho. Tenho, mas estou chateada porque passou-se isto e aquilo. E essa pessoa quase que dá a entender que há coisas piores no mundo, está chateada por uma coisa que não faz sentido. A pessoa está lá, a pessoa ouve-te, a pessoa apoia-te, mas depois, no final, tem esse tipo de discurso. A dramatizadora basicamente não acredita naquilo que lhe estás a contar. Tu contas uma coisa e é o fim do mundo. Não, não pode ser, não acredito. A sério, tens que fazer alguma coisa para mudar a situação. E a dramatizadora é esse tipo de pessoa. Ouve-te também, mas depois tipo, fica incrédula e em vez de apoiar-te diz que tens que resolver a situação porque isto não funciona para ela. E depois temos a eu sei o que isso é. E isso foi tipo falta de melhor nome, porque em português é bem complicado. Mas tal como o nome indica, é mesmo a pessoa que te responde a eu sei o que isso é. Tu contas um problema, passou-se isto e aquilo, e a pessoa tem uma experiência igual, tem uma experiência parecida, portanto já sabe como é que vai correr, e começa a falar da experiência dela, e esquece um bocado do teu problema, e depois lá se lembra que afinal não estamos a falar sobre mim, estamos a falar sobre ti, então vou pegar nos meus conhecimentos e vou pôr no teu problema. E depois temos a pessoa solucionadora. Isso também pode ser uma reação, mas isso já considero mais um tipo de pessoa. Que é o tipo de pessoa que vais com um problema, a pessoa ouve-te sim, mas vai estar sempre pronta para ajudar a tentar solucionar o problema. Eu identifico-me nas duas últimas. Eu sou bué, eu sei o que isso é, e a solucionadora. Os meus amigos, se calhar, se pararem para pensar um bocadinho, vão ficar: opá, yeah, realmente és. Não quer dizer que as pessoas que sejam assim não consigam realmente ficar caladas e ouvir-se sem dar uma resposta a seguir. Eu não estou a dizer que as pessoas façam isso por mal, até porque se estás a falar com elas sobre um problema grave para ti, não é? Vou partir do princípio que é uma pessoa de confiança. Portanto, se é uma pessoa de confiança, essa pessoa não te quer mal. Por isso, é aquela resposta que nós temos de tentar fazer-te sentir-te melhor, mas que muitas vezes não é o que nós precisamos. Às vezes as pessoas só querem mesmo ser ouvidas e não ter nenhuma resposta em troca. Eu sinto que as pessoas ficam desconfortáveis quando não têm nenhuma resposta para dar perante um problema. E eu sou esse tipo de pessoa. Quando uma amiga vem com aquela situação que é tão lixada que tu ficas completamente sem palavras e ficas, pá, não sei mesmo o que te dizer, isso é mesmo tão lixado que eu não sei o que dizer.
Às vezes é isso, às vezes é só mesmo isso que a pessoa precisa. Não precisa que tu digas absolutamente nada, que só que estejas lá para ouvi-la e apoiá-la. E não te sintas mal se não tiveres uma resposta para dizer, porque nós não precisamos ter resposta para tudo. Voltando ao facto de já teres vivido algo semelhante, isso é bom. Porque aí mesmo é que consegues perceber a dor da pessoa, perceber o que é que ela está a passar. Só que aqui, o que tens que fazer, o que temos que aprender a fazer, é ficar calada e dar a opinião só se ela for solicitada. Aqui e nos outros todos, atenção, mas aqui principalmente, porque já tendo vivido uma experiência semelhante, tens mesmo a vontade de dizer, ah sim, eu percebo o que estás a sentir, porque já comigo já passou isso. Portanto, vamos começar só a dar as nossas opiniões, se elas forem pedidas, e às pessoas que querem desabafar, quem sem ouvir nada em troca, sem ouvir vai ficar tudo bem, sem alguém a solucionar os problemas. Não custa nada também começar a conversa com, olha, vou-te contar uma coisa mas, e não preciso que me digas nada. Só quero que estejas aí para mim, que me ouças. E já está, e me abraços, se for o caso, não sei. E só para terminar, a empatia também é uma coisa que pode ser trabalhada. Portanto, não está tudo perdido. Informa-te mais sobre o assunto e tem mais consciência, quando um amigo vier com um problema, tem consciência do comportamento que estás a ter. Quando tiveres vontade de dar aquela tua opinião ou dizer que vai ficar tudo bem, pergunta à pessoa o que é que ela quer. Ela quer palavras confortantes? Ela quer uma solução? Ela quer simplesmente ser ouvida? Não custa nada também perguntar. E pronto, é isso. Então e tu, consideras-te uma pessoa empática? Consideras-te uma dessas 5 pessoas que eu acabei de mencionar? Conta-me tudo. E pronto, pessoas, por hoje é tudo. Se gostaram deste vídeo, não se esqueçam de deixar o vosso like. Beijinhos e até um dia destes.